Olá, meus amigos, minhas amigas, como estão? Que Deus lhes bendiga a todos os TEDES. Mira, eu estou passando por aqui para falar lhes sobre eh, este evento que nós vamos realizar amanhã. Porque este viernes, este viernes nós outros iniciamos um evento muito, muito forte às três da tarde. Bíblicamente, três da tarde é chamado de la hora de oração. E és também na hora do del sacrifício dela tarde. Por isso que quando você lê a Escritura, você vai ver, por exemplo, no livro de Daniel, que Daniel começou a orar e disse na Bíblia que na hora do del sacrifício dela tarde, o anjo de Deus se lhe apresentou e lhe digo: Daniel, homem muito amado. Você já leu isso com certeza? E se si não há lido, leia, é bom bueno que você leia porque Porque três da tarde era justamente a hora em que se oferecia o sacrifício da tarde, e aí você entende por que Jesus, ele quedou crucificado de nove da de manhã até as três da tarde. Não, porque hora novena é a hora três da tarde, era a hora do sacrifício da tarde. E Jesus, como Cordeiro de Deus, ele foi sacrificado em favor de nossos pecados. Bem, pensando em todo isso. Nós vamos a iniciar amanhã uma cadeia de liberação especial aqui no nossa sede nacional, 3 da tarde. Esta reunião é es para aquelas pessoas que foram vítimas de males espirituais que estão embrulhadas, aquelas pessoas que encontraram coisas, aquelas que traem males hereditários, males familiares, e o se dá conta porque o senhor de pronto mira a vida de seus padres e o senhor disse caramba a história se está repetindo o que sea, meus papás beberam eu estou bebendo ou seja eu miro a vida de meus irmãos e de pronto meus irmãos han tenido fracassos e eu estou tendo os mesmos fracassos eu eh, sou uma pessoa que tenho as mesmas enfermidades enfim eh, a pessoa se dá conta não basta que uno eh, reflexione um un pouquinho e uno se vai dar conta é, e eu estava aqui, a dia eu estava hablando sobre quando Davi, ele digo o seguinte, laços de morte me rodearam. Laços. Ele hablou de laços. E o Salmo mais conhecido, quer dizer, é o Salmo 91, está dito assim, direi de o ao Senhor, esperança minha e castigo meu, me mi Deus, em quem confiarei. Ele te livrará do laço do caçador e da peste destrutora. Vê lo que a Bíblia disse. A Bíblia afirma que há o laço do caçador. Esse laço do caçador, você sabe, a função do laço era para eh, enlaçar um animal e quanto mais força ele animal acia, mais o laço lo apretava. E por isso que o animal se rendia. E Davi habla deste laço de caçador. Há pessoas que elas dizem assim, quanto mais eu luto, pior as coisas se me põem. Quanto mais eu trabalho, menos eu tenho. Quanto mais eu me esforço, pior as coisas se me põem. Você já escutou isso? Vou apodiar aqui para que dê a melhor. Você eh, já escutou isso? Bem, a Bíblia habla de laços. E disse que Deus te librará desses laços. Você é o único que pode cortar este laço que está sobre a sua vida, é Deus. Não há nada mais que não pode quitar de você. De pronto, você já recorreu a límpias, a bruxos, a santeiros, a, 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 a todo o que lhe dicho, a rezos, a, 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 enfim. Nada funciona. Então, eu estou convocando para esta reunião essas pessoas. Porque é uma reunião que será etia com esse propósito. Por isso, três da tarde, pelo três da tarde, eu vou começar já orando fuerte. Por lo tanto, você tem que tratar de chegar aí um quarto para as três, dez para as três, já estar dentro do templo, porque no que nós outros haremos é uma coisa fuerte, é muito fuerte, para que seja revelado aquele que está por detrás desta esta situação que você está passando. Portanto, meu amigo e minha amiga, eu lhe quero invitar para que você possa estar comigo e neste horário, três da tarde, o mal será revelado. Este laço do caçador, ele será quitado através dela fé. Se você quiser, eu estaria aqui, em Avenida Revolução, 253, da Colônia Tacubádia. Aqui em La Miguel Hidalgo, está cerca da estação do metro Tacubádia e também aqui nós temos Valet Parking gratuito. Será uma reunião especial e eu lhe digo: o que vai acontecer aqui vai marcar, porque será en La hora novena, La hora novena, La hora do del sacrifício dela tarde, e nós vamos ser algo forte. E será o terceiro dia de, de La Jornada Feliz. Portanto, meu mi amigo, minha amiga, não perda esta oportunidade, OK? Termino. Que Deus lhes bendiga, que o Espírito Santo os guarde e os proteja. Está pronto?